irmãos, leitura dos Salmos 41 ao 50. Diz assim a palavra do Senhor, oração de um doente. Ao mestre de canto, Salmo de Davi. Bem-aventurado é aquele que ajuda os necessitados. O Senhor o livra de um dia do mal. O Senhor protege e preserva a vida e o faz feliz na terra. Não o entrega à vontade dos seus inimigos. O Senhor assiste no leito da enfermidade. Quando doente, tu lhes restaura a saúde. Eu disse, compadece de mim, Senhor. Sara minha alma porque pequei contra ti. Os meus inimigos falam mal de mim. Quando é que ele vai morrer e ser esquecido? Se algum deles vem me visitar, diz coisas vãs, amontoando maldades no coração. Ao sair disso que fala, todos os que me odeiam se reúnem e ficam cochichando. Pensam o pior a respeito de mim, dizendo, foi uma peste que me deu nele. E caiu na cama e não vai se levantar mais. Até o meu amigo íntimo, em quem eu confiava, que comia do meu pão, levantou contra mim o seu calcanhar. Tu, porém, Senhor, compadece de mim. Levanta-me, para que eu lhes pague segundo merece. Com isto saberei que te agradas de mim, e não triunfa contra mim o meu inimigo. Quanto a mim, tu me sustens da minha integridade, e me pôs na tua presença para sempre. Bendito seja o Senhor, Deus de Israel, de eternidade em eternidade. Amém e amém. Capítulo 42, aqui abre o livro 2 de Salmos, que vai do 42 ao 72. Né? E diz assim, a alma suspira por Deus. Ao mestre de canto, salmo didático dos filhos de Corá. Assim como a costa suspira pelas correntes das águas, assim por ti, ó Deus, suspira a minha alma. A minha alma tem sede de Deus, do Deus vivo. Quando irei e me apresentarei diante da face do Deus. As minhas lágrimas têm sido o meu alimento dia e noite, enquanto me dizem continuamente, e o seu Deus onde está? Lembro-me destas coisas e dentro de mim se derrama a minha alma. E como eu passava com a multidão de povo e os guiava em procissão à casa de Deus, entre gritos de alegria e louvor, multidão em festa. Porque você está abatida, ó minha alma? Porque se perturba dentro de mim? Espere em Deus, pois ainda o louvarei, e Ele é meu auxílio, Deus meu. Sinto abatida dentro de mim a minha alma, lembro-me, porque de ti nas terras do Jordão, do Hermon e do monte Mizar, um abismo chama outro abismo. Arroído das tuas cachoeiras, todas as tuas ondas e vagas passaram sobre mim. Contudo, Senhor, durante o dia me concede a sua misericórdia, e de noite estás comigo, o seu cântico, uma oração ao Deus da minha vida. Pergunto, Deus, minha rocha, por que te esqueceste de mim? Por que hei de andar eu lamentando sobre a opressão dos meus inimigos? Meus ossos se esmigalham quando os meus adversários me insultam, perguntando sem parar, e o seu Deus, onde está? Porque você está abatido, minha alma? Porque se perturba dentro de mim? Espera em Deus, pois ainda o louvarei. A Ele meu auxílio e Deus meu. Salmo 43, desejo pelo santuário. Faze-me justiça, ó Deus, defenda minha causa contra a nação infiel. Livra-me desta gente fraudulenta e injusta. Pois tu és o Deus da minha fortaleza. Por que me rejeitas? Por que hei de andar eu lamentando sobre a opressão dos meus inimigos? Envia a tua luz e a tua verdade, para que me guie e me leve ao teu santo monte e aos teus tabernáculos. Então irei ao altar de Deus que é a minha grande alegria. Ao som da harpa eu te louvarei, ó Deus, Deus meu, porque você está abatido, ó minha alma, porque se perturba dentro de mim. Espera em Deus, pois ainda o louvarei. A Ele meu auxílio, Deus meu. Salmo 44. Apelo por auxílio divino. Ao mestre de canto dos filhos de Corá, salmo didático. Ó Deus, nós ouvimos com os próprios ouvidos, nossos pais nos contaram o que fizeste outrora em seus dias. Com a tua mão expulsaste as nações, estabeleceste os nossos pais. Afligiste os povos e ampliaste o território de nossos pais. Pois não foi por sua espada que eles conquistaram a terra, nem foi o seu braço que lhe deu vitória, e sim na tua mão poderosa e o teu braço, e a luz do teu rosto, porque te agradaste deles. Tu és o meu rei, ó Deus. Ordena a vitória de Jacó, com teu auxílio vencemos os nossos inimigos. Em teu nome pisamos sobre os que se levantam contra nós. Não confio no meu arco, e não é a minha espada que me salva, pois tu nos salvaste dos nossos inimigos e cobriste de vergonha os que nos odeiam. Em Deus nós temos gloriado continuamente, e para sempre louvaremos o seu nome. Agora, porém, tu nos rejeitaste e nos expusestes à vergonha, e já não nos acompanha os nossos exércitos. Tu nos fazes bater em retirada diante dos nossos inimigos, e os que nos odeiam nos tomam por teu despojo. Entregaste-nos como ovelha para o matador, e nos espalhaste entre as nações.
Vendes por nada o teu povo, e não tens lucro com a sua venda. Tu nos fazes objeto de deboche para os nossos vizinhos. De escárnio e zombaria aos que nos rodeiam. Tu fazes de nós provérbio entre as nações. Os povos nos veem e balançam a cabeça. A minha humilhação está sempre diante de mim. O meu rosto se cobre de vergonha ante os gritos do que afronta e blasfema, à vista do inimigo e do vingador. Tudo isso nos sobreveio, entretanto, não nos esquecemos de ti, nem fomos infiéis à tua aliança. O nosso coração não voltou atrás, nem os nossos passos se desviaram dos teus caminhos, para nos esmagares onde vivem os chacais, e nos envolveres com as sombras da morte. Se tivéssemos esquecido o nome do nosso Deus, ou se tivéssemos estendido as mãos a um Deus estranho, será que Deus não teria descoberto isso? Ele que conhece os segredos dos corações. Mas, por amor de ti, somos entregues à morte continuamente, somos considerados como ovelhas para o matadouro. Desperta, porque dormes, Senhor. Desperta, não nos rejeite para sempre, porque escondes o rosto e te esqueces da nossa miséria e da nossa opressão, pois a nossa alma está abatida até o pó, e o nosso corpo está como pegado no chão. Levante para socorrer-nos. Resgata-nos por amor da tua bondade. Salmo 45. Ungido de Deus e a sua noiva, ao mestre de canto, segunda melodia, os lírios dos filhos de Corá, salmo didático, cântico de amor. O meu coração transborda de belas palavras. Ao rei consagro o que compus. A minha língua é como a pena de um hábil escritor. O Senhor, rei, é o mais formoso dos filhos dos homens. A graça se extravasou nos seus lábios. Por isso Deus o abençoou para sempre. Cinja a espada no seu flanco, herói. Cinja a sua glória e a sua majestade. E nessa majestade cavalgue vitoriosamente, pela causa da verdade e da justiça, e a sua mão direita lhe ensinará proezas. As suas flechas são afiadas e penetram o coração dos inimigos do rei. Os povos caem submissos aos seus pés. O teu trono, ó Deus, é para todo sempre, cetro de justiça e o cetro do teu reino. Ó Senhor, ó Rei, ama a justiça e odeia a iniquidade. Por isso Deus, o seu Deus, ungiu com óleo de alegria como nenhum dos seus companheiros. Todas as suas roupas cheiram a mirra, aloés e cássia. De palácios de marfim ressoam instrumentos de cordas que o alegram. Filhas de reis se encontram entre as suas damas de honra. À sua direita está a rainha enfeitada com ouro finíssimo de Ofir. Ouça, filha, olhe e preste atenção. Esqueça o seu povo e a casa de seu pai. Então o rei ficará encantado com a sua formosura. E por ser ele o seu senhor, incline-se diante dele. A filha de Tiro virá trazendo presentes. Os mais ricos do povo lhe pedirão favores. A filha do rei é toda formosura no interior do palácio. Os seus vestidos são enfeitados de ouro. Em roupas bordadas conduzem-no diante do rei. As virgens, suas companheiras que a seguem, serão trazidas à sua presença, ó rei. Serão conduzidas com alegria e regozijo. Entrarão no palácio do rei. Em lugar de seus pais estarão os seus filhos, colocados como príncipes por toda a terra. Falei com que seu nome seja celebrado de geração em geração. E assim os povos o louvarão para todo sempre. Salmos 46. Deus é o nosso refúgio e fortaleza. Ao mestre de canto dos filhos de Corá, em voz de soprano, cântico. Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente nas tribulações. Portanto, não temeremos, ainda que a terra se transtorne e os montes se abalem no seio dos mares. Ainda que as águas tumultuem e espumejem, e na sua fúria os montes estremeçam. Há um rio cujas correntes alegram a cidade de Deus, o santuário das moradas do Altíssimo. Deus está no meio dela, jamais será abalada. Deus o ajudará desde o romper da manhã. Bramam nações, reinos se abalam. Deus faz ouvir a sua voz e a terra se dissolve. O Senhor dos exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Venham contemplar as obras do Senhor, que tem feito desolações na terra. Ele faz cessar as guerras até os confins do mundo. Quebra o arco e despedaça a lança. Queima os carros do fogo. Aquiete-se e saiba que eu sou Deus. Sou exaltado entre as nações. Sou exaltado na terra. O Senhor dos exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Salmos 47. Deus é o rei de toda a terra. Ao mestre canto, Salmo dos filhos de Corá. Batam palmas todos os povos, aclamem a Deus com voz de júbilo, pois o Senhor Altíssimo é tremendo, é o grande rei de toda a terra. Ele nos submeteu os povos e pôs as nações debaixo dos nossos pés. Escolheu para nós a nossa herança, a glória de Jacó, a quem ele ama. Deus subiu em meio a aclamações, o Senhor ao som de trombeta. Cante louvores a Deus, cante louvores ao Rei, cante louvores. Deus é o Rei de toda a terra, cante louvores com harmonioso cântico. Deus reina sobre as nações. Deus se assenta no seu santo trono, os príncipes dos povos se reúnem com o povo do Deus de Abraão, porque a Deus pertencem os escudos da terra
Ele se exaltou gloriosamente. Salmo 48, a cidade de Deus. Cântico salmo dos filhos de Corá. Grande é o Senhor e muito digno de ser louvado. Na cidade do nosso Deus, seu santo monte. Alto e belo, alegria de toda a terra. É o monte Sião para os lados do norte. É a cidade do grande rei. Nos palácios dela, Deus se faz conhecer como alto refúgio. Por isso, eis que os reis se uniram e juntos a atacaram. Quando viram, se espantaram, ficaram com medo e fugiram apressados. O terror ali os venceu, e sentiram dores como de mulher que está dando à luz. Com vento leste destruíste as naus de Tarsis, como temos ouvido dizer. Agora vimos que aconteceu na cidade do Senhor dos Exércitos, na cidade do nosso Deus. Deus a estabelece para sempre. Pensamos, ó Deus, na tua misericórdia, no meio do teu templo. Como o teu nome, ó Deus, assim o teu louvor se estende até os confins da terra. A tua mão direita está cheia de justiça. Alegre-se o monte Sião. Exultem as filhas de Judá por causa dos teus juízos. Andem em volta de Sião. Rodeiem-se na toda. Rodeiem-me na toda. Contem as tuas torres. Notem bem as suas muralhas. Observem os seus palácios, para que possam contar as gerações vindouras que este é Deus, o nosso Deus para todo sempre. Ele será nosso guia até a morte. Salmo 49. A vaidade das riquezas. Ao mestre de canto, Salmo dos filhos de Corá. Povos todos, escutem isso, deem ouvidos todos os moradores da terra, tanto os humildes como os poderosos, todos juntamente os ricos e os pobres. Os meus lábios falarão sabedoria, e o meu coração terá pensamentos profundos. Inclinarei os meus ouvidos a uma parábola, decifrarei o meu enigma ao som da harpa, porque temerei nos dias maus, quando me cercar a iniquidade dos que me perseguem, dos que confiam nos seus bens e se gloriam na sua muita riqueza. Ao irmão verdadeiramente ninguém o pode remir, nem pagar por ele a Deus o seu resgate, pois a redenção da alma deles é caríssima e cessará a tentativa para sempre, para que continue a viver perpetuamente e não venha a morrer. Porque vê-se que os lábios morrem, e que perecem também os tolos e estúpidos, os quais deixam suas riquezas para os outros. Em seu íntimo pensa que as suas casas serão perpétuas e as suas moradas para todas as gerações. Chegam a dar o seu próprio nome às suas terras. Todavia o ser humano não permanece em sua ostentação. Pelo contrário, é como os animais que perecem. Tal proceder é a tolice deles, mas os seus seguidores aplaudem o que eles dizem. Como ovelhas são postos na sepultura. A morte é o seu pastor. Eles descem diretamente para a cova, onde a sua formosura se consome. O mundo dos mortos é o lugar em que habitam, mas Deus remirá a minha alma do poder da morte, pois ele me tornará para si. Não tenham medo quando alguém se enriquecer, quando aumentar a glória da sua casa, pois quando morrer nada levará consigo, a sua glória não acompanhará, ainda que durante a vida ele tenha se lisonjeado, e ainda que o louvem quando faz o bem a si mesmo. Irá juntar-se a geração de seus pais, os quais já não verão a luz. O ser humano revestido de honrarias, mas sem entendimento, é como os animais que perecem. Salmo 50. A verdadeira adoração. Salmo de Asaf. Fala o poderoso Senhor Deus e chama a terra desde o oriente até o ocidente. Desde Sião, a excelência de formosura resplandece Deus. O nosso Deus vem não guardar silêncio. À frente dele vem um fogo devorador, e ao seu redor ruge grande tormenta. Ele intima os céus lá de cima e a terra para julgar o seu povo. Ele diz: congreguem os seus santos que comigo fizeram aliança por meio de sacrifícios. Os céus anunciam a sua justiça, porque ele é o próprio Deus que julga. Escute, meu povo, e eu falarei, ó Israel, e eu testemunharei contra você. Eu sou Deus, o seu Deus. Não o repreendo pelos seus sacrifícios, nem pelos holocaustos que você continuamente me oferece. Não aceitarei novilhos da sua casa, nem bode dos seus apriscos, pois são meus todos os animais do bosque, e o gado aos milhares sobre as montanhas. Conheço todas as aves dos montes, e são meus todos os animais que vivem no campo. Se eu tivesse fome, não teria necessidade de dizê-lo a você, pois meu é o mundo e a sua plenitude. Acaso como eu carne de touros ou bebo sangue de cabritos? Ofereça a Deus sacrifício de ações de graças e cumpra os seus votos para com o Altíssimo. Invoque-me no dia da angústia e eu o livrarei e você me glorificará. Mas ao ímpio Deus diz: de que lhe serve repetir os meus preceitos e ter nos lábios a minha aliança, se você odeia a disciplina e rejeita as minhas palavras? Se você é um ladrão, se vê um ladrão, você se torna amigo dele, e aos adultos você se associa. Abra a boca para o mal, e a sua língua trama enganos. Senta-se para falar contra o seu irmão e difama o filho de sua mãe. Você tem feito estas coisas e eu me calei. Você pensava que eu era igual a você, mas agora eu repreenderei e porei tudo à sua vista. Considere, pois, nisto vocês que se
esquecem de Deus para que eu não os despedace, nem sem haver quem os livre. Aquele que me oferece sacrifício de ação de graças, esse me glorificará, e ao que prepara o seu caminho, farei com que veja a salvação de Deus. Palavra de hoje, Salmos.